personalidades que inspiram filmes emocionantes em Hollywood, como, por exemplo, a do empresário Christopher Paul Gardner, interpretado por Will Smith em A Procura da Felicidade. Por outro lado, há pessoas que estimulam películas sangrentas e macabras, como Psicose, O Massacre da Serra Elétrica, O Silêncio dos Inocentes. Essa pessoa foi Edward Theodore Gein. Edward, também conhecido como Ed, sofria de uma aflorada fantasia psicótica. Sua mãe o protegia exageradamente quando ainda era criança, protegendo-o até mesmo de conversar com mulheres, dizendo que mulher boa era mulher morta, e com meninos da mesma idade, para não incorrer em pecado. Na realidade, sua vida foi contaminada por crenças religiosas absurdas. Ele sentia ódio de seu pai, pois ele era um sujeito alcoólatra e desempregado. Nas palavras de Gein, ele descrevia que ele era uma pessoa inútil. Ele temia ser igual ao seu pai. Criou-se juntamente com seu irmão mais velho e sua mãe em uma fazenda isolada na cidade de Plainfield, Wisconsin, nos Estados Unidos. Ir para a escola era uma tortura. Seus colegas não passavam um dia sem fazer bullying contra aquela criança tímida que parecia uma menina. Quando seu irmão e sua mãe morreram, Ed isolou-se em sua fazenda. Possuía como hábito limpar os cômodos de sua falecida genitora, mas não mantinha a mesma higiene nos outros móveis da casa. O seu quarto, por exemplo, exalava um cheiro muito estranho, mas ele pouco se preocupava. Passou a ler compulsivamente relatos e experiências feitas por médicos nazistas em judeus e livros sobre anatomia feminina. Mas nada se comparava ao deleite que ele sentia como seu principal entretenimento, ler a sessão de obituários e escolher dentre os mortos o defunto mais parecido com o de sua mãe. Feita tal escolha, chamava seu único amigo Gus para ajudar a desenterrar os corpos recém-enterrados no cemitério de Plainfield, para levá-los até sua casa. Ele começou a ter uns comportamentos bem estranhos, furtando as lápides e violando as sepulturas sob o pretexto de realizar estudos científicos com os cadáveres. Seu amigo enganado lhe auxiliava cegamente. Em casa, Gein anatomizava os corpos, ou seja, vasculhava, ele investigava aqueles corpos e guardava algumas partes e órgãos, sempre do sexo feminino. Posteriormente, passou a retirar a pele dos defuntos e fazia roupas. Daí veio a inspiração para Toby Hooper e Jonathan Demme, diretores respectivamente de O Massacre da Serra Elétrica e de O Silêncio dos Inocentes. Com as roupas feitas de pele de pessoas em que ele matava, ele vestia o velho manequim que possuía em seu quarto, e em noites especiais vestia a muda de pele e fazia um ritual bizarro com cantorias, pulos e dança ao redor de sua casa. Ele também demonstrava um certo fascínio por genitálias femininas e costumava retirá-las dos corpos furtados e rechear calças do sexo oposto com os genitais. E dizia que se sentia mulher quando as vestia. Sonhava em ter condições financeiras para realizar um procedimento cirúrgico para trocar de sexo. A essa altura do campeonato, as coisas começaram a piorar, e Gein passou a ser conhecido pela vizinhança como o estranho e velho Ed. Ed já não sentia tanto prazer ao revirar defuntos, e ainda por cima, o amigo Gus havia sido internado em uma casa de idosos, e passou então a traçar outros planos em sua mente. Foi quando tudo começou. As vítimas. Mary Hogan foi a sua primeira vítima e foi assassinada com um tiro de calibre 32 na cabeça em 8 de dezembro de 1954. O que Gein fez com o cadáver de sua vítima foi realmente surreal. Retirou, como de costume, a pele do corpo para depois vesti-la, decepou a genitália de Mary e a pintou de prata, deixando-a exposta em uma caixa de sapatos. Dando continuidade, ele separou alguns ossos e utilizou para a confecção de móveis para sua casa. Pensa na loucura. Também separou algumas especiarias humanas para fritá-las. Arrancou partes do corpo para comer, gente. Olha a doideira. Detalhe, Mary era muito parecida com a mãe de Eddie.
E assim, Ed procedeu com dezenas de outras vítimas, que até hoje não se sabe informar o quantitativo quantas pessoas ele matou. Suas práticas macabras tiveram fim quando sequestrou e assassinou a mãe de um xerife local, Bernice Warden. Ela trabalhava em uma ferragem na cidade. Quando seu filho entrou na loja e encontrou rastros de sangue, verificou que no livro diário constava o nome de Ed Gein. Foi até a sua fazenda e não encontrou, mas logo o achou em uma propriedade vizinha. Momento em que o avistava o xerife, logo salientou: como alguém pode me culpar pela morte de Bernice Warden? O assassinato ainda não havia sido veiculado pela imprensa nem pela própria polícia local. Ed foi preso na mesma hora. Dan foi encaminhado pelos xerifes até a sua residência para ser inquirido, interrogado. Chegando ao local, eles não acreditaram no que viram. Bernice estava pendurada de cabeça para baixo, fincada por um gancho, como os de açougue, sem cabeça e sem os intestinos, que posteriormente foram encontrados em uma caixa. O seu coração estava separado em um prato sobre a mesa de jantar, e outros órgãos estavam em pleno cozimento em uma panela. Mas isso era apenas o começo. Vejam o que os xerifes aprenderam na casa dos horrores de Ed. Na casa, eles encontraram uma caixa contendo vaginas, uma delas pintada de prata. Você já sabe de quem era, né? Pulseiras, poltronas, um terno, uma bolsa, uma bainha de faca, calças, cadeiras, camisas, abajures e sutiãs feitos todos de pele humana, um cinto confeccionado com mamilos, vários crânios, alguns enfeitando os pés da cama e outros servindo como pratos para a sopa, uma geladeira com órgãos humanos, lábios humanos pendurados em barbantes pelos corredores, máscaras feitas com face de mulheres assassinadas que serviam de decoração para seu quarto, mesas feitas com ossos humanos, narizes, orelhas e órgãos espalhados pela residência. Uma caixa de aveias contendo pedaços de cérebro. Com certeza era a casa dos horrores. Julgamentos. O julgamento de Ed iniciou no dia 21 de novembro de 1957, na Corte Judicial de Iowara, cidade próxima a Plainfield, onde os crimes ocorreram. Durante a solenidade, o acusado declarou como não culpado e alegou insanidade, considerando-se mentalmente incapaz e assim inapto para ser julgado. Logo, ele foi conduzido para um hospital criminal para avaliar sua sanidade mental. Após detido, ele passa a participar de tratamentos psiquiátricos, isso por um longo período. Passando-se 10 anos na referida instituição médica, Ed Gein foi considerado apto para ser julgado novamente. A nova solenidade iniciou no dia 14 de novembro de 1968 e durou uma semana. A defesa de Ed insistiu na tese de insanidade, já a acusação sustentou que o carniceiro tinha plena consciência dos crimes praticados. Mas o caso não para por aí, porque se levantaram diversas testemunhas, dentre elas técnicos de laboratório que efetuaram a autópsia de Bernice Warden, alguns policiais e também psiquiatras. As evidências materiais, os depoimentos precisos das testemunhas e a confissão anterior do próprio carniceiro. Como alguém pode me culpar pela morte de Bernice Warden? Ele diz. O júri se levanta a proferir inevitável veredito. Ed foi considerado culpado de assassinato em primeiro grau. Após alguns dias, o magistrado Robert Goma proferiu a sentença. Apesar do veredito condenatório dos jurados, entendeu, após ouvir médicos arrolados pela acusação e pela defesa, que Gein realmente não tinha discernimento para compreender o crime praticado ou os crimes praticados. Assim, declarou não culpado por razão de insanidade. O carniceiro foi escoltado para a mesma instituição médica em que permaneceu por uma década, sendo após encaminhado para um hospital psiquiátrico gerenciado pelo Departamento de Serviços de Saúde de Wisconsin. Os últimos dias. Ed Gein passou o resto de sua vida no Mendota Mental Institute,
Um hospital psiquiátrico gerenciado pelo Departamento de Serviços de Saúde de Wisconsin. Era considerado um paciente modelo, sem trazer quaisquer problemas para o instituto, sempre demonstrando bom convívio com os demais pacientes. Embora amável e dócil, na perspectiva de alguns membros da equipe, alguns funcionários se queixavam que Game costumava olhá-las fixamente sempre que aparecessem diante dele. Com câncer, Eddie morreu no dia 26 de julho de 1984, em virtude de uma insuficiência cardíaca e respiratória. Foi enterrado no cemitério de Plainfield, próximo à sepultura de sua mãe, e apenas a alguns metros das sepulturas que havia violado 3 décadas antes. Por ironia do destino, ao longo dos anos, sua sepultura foi constantemente vandalizada por populares. A lápide do seu túmulo também foi furtada. E aí galera, gostaram desse vídeo? Acharam bastante macabro? Se você se identifica com esse tipo de conteúdo, deixa aqui nos comentários algum outro vídeo que eu posso estar trazendo aqui para vocês. O tema de vocês é bastante importante para que a gente venha dar continuidade a esse trabalho. Não esqueça de se inscrever, de deixar o seu like e de compartilhar com seus amigos. Tamo junto galera, até o próximo vídeo e eu fui!